Todos mal podem esperar pelo intervalo entre as aulas. Todo mundo vai em direções diferentes. Bom, exceto Branca de Neve e esse outro cara. A professora tá prestes a fazer um lanche. Que linda maçã! Provavelmente tá suculenta e doce. Infelizmente, o lanche foi cancelado. Branca de Neve enlouqueceu. Não! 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 Cuspa essa maçã agora mesmo. Ela tá pronta pra fazer qualquer coisa pra salvar sua professora dessa fruta perigosa. Porque a Branca de Neve sabe, por experiência, que a maçã é envenenada. Ela tem que dar os primeiros socorros à senhorita Smith. O que ela deve fazer? Respiração boca a boca, é claro. Espere, isso é demais. Em vez de gratidão, Branca de Neve se mete em apuros e até é expulsa da aula. Não é um conto de fadas divertido. E ela só queria ajudar sua professora. Ah, veja como esses dois são fofos. E é óbvio que eles gostam muito um do outro. Ah, quem é essa? Que trança incrível. Ah, é claro. É Rapunzel. Outra garota popular na nossa escola. Sua linda trança às vezes atrapalha a sua vida. Como agora, por exemplo. Opa, ela não pode ir longe até que ela consiga soltar seu cabelo. Ufa, eu consegui. Mas ela tá prestes a ter problemas. Brandon, por quem Rapunzel tem uma grande queda, tá flertando com outra garota. Como que ela é melhor do que eu? Ela nem tem uma trança assim. Eu tenho que fazer alguma coisa. Ah, o sinal. Os planos para reconquistar Brandon terão que ser adiados. Opa, cuidado com seu cabelo. Ela é um perigo para os outros. Ninguém gosta da sua mecha de cabelo. Ela deve manter isso pra si mesma. Por que que aquela princesa esquisita não corta o cabelo? Ok, a aula acabou. Tchau, pessoal. Parece que Rapunzel percebeu algo. E decidiu usar o cabelo de uma forma diferente. Aqui vamos nós. Uau, ótimo volume. Rapunzel, você tá incrível. E ela definitivamente vai chamar a atenção de Brandon agora. Essa foi fácil. Tudo que ela precisava fazer era encontrar o uso certo pro cabelo. E não há mais competições. Essa classe é selvagem. Existem duas princesas na frente. Jasmine e Cinderela. Elas não se importam com nada. Por que elas fariam isso? Elas são lindas. A aula está começando. Mas essas meninas estão sendo tão perturbadoras. Nós temos que fazer alguma coisa. Caso contrário, não vamos conseguir estudar. Ok, princesas. Se for esse o caso, em vez de uma professora, teremos... uma rainha poderosa. Por favor, deem as boas-vindas à Sua Alteza Real Smith. Assim é melhor. Tá funcionando. Claro. Como que elas podem desobedecer a uma rainha? Isso é algo que princesas não podem fazer. Existe uma hierarquia real, você sabe. Finalmente, hora do almoço. Princesas também são gente. Ah, Cinderela! Oi! Desfrute de sua refeição. Embora ela tenha que limpar um pouco o prato primeiro. Vamos separar os vegetais por cor. Brócolis vai aqui. Milho vai aqui. Cenouras, pimentões, ervilhas. Tudo tem que ser separado. Cinderela adora ter certeza de que tá tudo limpo e arrumado. Mas nem todo mundo entende esses seus métodos. Pronto, agora vamos comer. É hora da aula de educação física. Isso é bom, mas as roupas da Cinderela são um pouco estranhas. Isso não se parece muito com um uniforme esportivo. Como que ela vai fazer exercício? Olha só esses sapatos de vidro. Ok, eu vou trocar. Uau, tênis! Assim é muito melhor. Embora esses também são feitos de vidro. Contanto que ela ainda possa malhar.
Lá está Jasmine com seu tapete. Parece bem normal. É apenas um tapete de yoga. Mas nem tudo é o que parece. Uau! Ela voou pra longe. Em um tapete mágico. Tá tudo bem. É pra isso que ele serve. Mas as pessoas comuns não veem levitação todos os dias. A senhora Smith está chocada. Então, Jasmine precisa voltar pra Terra. Ufa! Essa foi uma lição difícil. Acabou agora. Outra estudante popular dessa escola. Você a reconhece? É a Pequena Sereia, claro! Ela está sentada em seu aquário particular. Parece que você não pode surpreender ninguém aqui com nada. É hora de verificar o dever de casa. Vamos ver quem que eu vou chamar... Ariel, por favor! Eu não consigo ir pro quadro. Eu tenho uma cauda. Você pode me ajudar, Jack? Ir pro quadro negro assim? Parece impossível. Mas se você é uma sereia, não há nada que possa fazer. Você pode ver qualquer coisa nesse lugar. Sente-se! Você tirou um A. Isso foi tão bom. E quem é essa linda Luna? Claro, ela é bela. E ela tem seus próprios amigos. Um bully e uma xícara. Ela sempre pode falar com eles. Embora aqui para as pessoas ao seu redor parece muito... esquisito. Não, é super estranho. Falando com pratos? E se for contagioso? Devíamos ficar longe. Você tem que prestar atenção nas aulas de química. A princesa Elsa está sentada bem na frente da professora. Nenhuma reação química escapará de sua atenção. Então, vamos começar a misturar os compostos químicos. Hey, pare! A senhora Smith cometeu um erro e pegou o tubo de ensaio errado. Ah, não! Haverá um grande boom! Então, Elsa, congela a professora e troca os produtos químicos. Agora tá tudo bem. Parece que a Elsa acabou de salvar todos de uma grande explosão. É bom ter uma princesa assim de vez em quando. Você gostaria de ir pra escola com personagens de contos de fadas? Nos conta aqui embaixo nos comentários. Deixa seu like nesse vídeo, se inscreva em nosso canal e clica no sininho pra não perder nenhum dos nossos novos vídeos aqui no Trum Trum World.